gostaria de agradecer o apoio de todos. Queria dizer que essa vitória eu dedico aos meus pais, que sem eles eu não chegaria aqui. Nenhuma é a realização do meu grande sonho. Formar em odonto, para mim, era algo que realmente eu queria muito e hoje finalmente eu conquistei. Todos sejam profissionais excelentes, assim como foram durante a graduação, e que cada um possa se sentir cada vez mais realizado. Sejam empregados em busca da saúde do nosso paciente. Muito sucesso a todos! Esse é um momento de grande alegria para a gente, e o que a gente espera do futuro é que nós possamos então colocar em prática tudo o que a gente aprendeu até hoje na nossa faculdade de odontologia da UFPA. Ponto de partida para uma nova vida, para uma nova caminhada, e eu espero que seja tão bem sucedida como foi a graduação. Gente, vem se divertir, que hoje a noite é nossa, hoje é dia de festejar. Hoje vai ser uma noite incrível, tá tudo lindo, o pessoal tá bonito, vem todo mundo curtir essa noite.